Apreciable con ciudadanos, ¿no? buenas noches. Permítanme para que junto a hoy nos reflexionar sobre el momento no importante que nuestro país está pasando en este momento. Maillán nos trae urna electoral y el pueblo urbano está haciendo uso del de derecho más sagrado que un pueblo tiene, es este es de determinar su propio destino. Para nosotros, Que serve o é país aqui durante os último oito anos. É um momento grande também para mim e o trabalho com o Brasil. É responsabilidade com a, é responsabilidade a nossa comunidade adora a nós e, conjunto, a base de própria força de nosso país, nos por a transformar em situações sumamente difícil de uma crise com nossa heredamos na ano de 2009, um desemprego grande. Un país de deterioro, varios no de deterioro, no de deterioro. Un país con poco perspectiva, con pérdida de una refinería, pérdida de aerolínea importante, de crucero na importante, manera Carnival no carnaval cruces. Un país de un verdadero situación de crisis. Pero el ánimo con el cual nos adrenta, en el año 2009, estaba grande. El apoyo con el cual nos adrenta, de pueblo y con un propósito de servir al pueblo y país y sacar a Aruba para adelante, para que nos obliga a que Aruba lo atravesa un de las peores crisis que se conoce desde la cierre de refinería en el año 80 y otro en el año 2009, en el momento en que el mundo está asustado de una crisis crisis financiera grande, y que Aruba también el cierre de una refinería e oito anos prometo que sei que a conhecer houve um é momento de desaponto, de dolor e de perda grande, de entrada de nossa comunidade. mas juntos nós atrajá duro, nós olhamos manga e nós atrajá de dia e noite, nós atrajá em todos os Nós não, nós atrajá escolas em deterioro, nós atrajá em tal um edifício de bestiões cantores que estava em pleno caída, uma um isla que tem su centro de governação, que o plafond da CAI não conecta mais na energia. Um país que não tem a perspectiva mais de como nós vamos sair para diante, como nós vamos sacar o para este menos recursos, como nós vamos criar oportunidades novas de desenvolvimento para o turismo que está é na decadência, para nos render com toda a perda, a entrada e mais ainda a perspectiva para um melhor futuro pero Aruba, esta tá isla é Cada momento de história que Aruba a um reto nan grande, o povo está A Aruba escolhe cada vez em sua história, no na momento nan transcendental para nos país, um novo liderazgo. Um novo liderazgo que pode assumir a responsabilidade para mira mais leve de nossa vida diária. Para poder atravessar reto reto grande e transcender e vista à nos fronteiras e assim também nós assumir a responsabilidade na 2009 para sacar a Aruba fora de crises que nos aguardem e é trabalho a iniciar já de um primeiro dia de governação começando com o povo Arubano que veio junto junto conos do um período de formação para recapitular e garar uma perda grande de um edifício central em governação do nos país y hombres y mujeres valente voluntarios a venir a Ferf, a Bari, a recoger sushi y a crear el cantor que antes estaba en el centro de gobernación y a restablecer saque El Abira es símbolo de la dirección nueva que Aruba escogió desde 2009. Una dirección que un gobernación que junto con el pueblo, que el pueblo Traja junto com a governação e assim a iniciar o processo de recapacitação de direcção do país Aruba. Junto com nossa luta, junto com nossa traja, nós começaremos a renovar nos barrios, nós começaremos a renovar nos escolas, nós começaremos a renovar nos infraestruturas, nos centros de cidade, nós sacamos para de menos recursos, aumentando o bem-estar e estamos a de depender de assistência social. de gobierno con 25% nos ha introducido en la escuela de que un salario mínimo nos han venido con reparación de Tuzlaj. Países que están pensionado nos han ha aumentado la pensión y han venido con pensión general y aumentar la pensión también con reparación de Todos los fondos de pensión que estaban en el rango de la banca rota nos han rescatado con la dedicación de tres sectores sociales juntos de un diálogo social. Aruba a marcha para adiante. Governo a marcha com Aruba. E a Sina, nos opõe em um força positiva para mudar a direção do nosso país. Hoje, ah, quando nos mira de volta, há oito anos de governação, nós podemos dizer com orgulho que co nós temos uma economia crescente, que nós temos um turismo crescente, que nós temos uma reabertura de uma refineria, que nós temos um sistema social que está baseado em uma filosofia nova, de compartir prosperidad con los hindenan. Ningún paso que nos tuma no está para poner con cada persona, por sigue progresar, junto con Aruba, para Aruba progresar. Una filosofía de tres felicidades felicidad, en cada barrio, en cada hogar en Aruba. Nos hace saque para nunca nos olvidar de ni hay con Aruba, fuera el pueblo, que cota el deseo del de pueblo urbano. ko ora nos bisita nos konsiyadano nang kung nos sinya for di nang kiko ng prioridad nang kiko tanan deseo nang kiko ng anghelo nang kiko tanan sonyo nang inan sonyo nang tabira nos tarea. nang anghelo nang tabira nos kompromiso nang momento nang di refleksyon tabira nos momento pa planya i ekuta pa sina nang sonyo nang pobira realidad Awe Con nuestro momento, con nuestro elegir la el dirección de este país un viaje más. nos Sinti, con el cielo, de un ambiente, de un país bendicionado. Aruba, recientemente, hay noticia que nosotros vamos explorar para minerar de nuestra agua territorial. Una isla que durante el siglo pasado ha de percorrer para su prosperidad sin mineral. Aruba, aça, que trabalhou duro, que fez grande de nos antepassado, de atravessar momentos nan Nós nos grande, nan um sonho um dia para nos ter um waAF, para nos ter um aeroporto, na nos sintar queto, na bringa, para na a lucha, pe autonomia, para nos por realizar o projeto na aqui. Esse é o tour, é o logro de um país que tem um sonho, que tem um desejo e traz de cada sonho e cada desejo nós nos e bendicionar para o nosso Criador que cada momento que nós temos a pior crises que o nosso país por atravessar, que nós temos a união de nossa comunidade para vir juntos com o um mandato claro para seguir para o E eu acho que para início de um período caminho que nós temos, temos a oportunidade para pôr a prioridade que nós queremos, pa e ng nang nosilanti kunosting es nang ku evisyon kunosting es nang ke corazon pa sirve nos pais pa sobra de esensia ora kunos hasi un recapitulasyon di a momento nang di exito di nos pais ora nos analisa kiko te momento nang ku aruba ta tin logro nang grandi ku aruba aktar, apone kausa nang grandi sentral De vida nacional de nosso país, é o momento que nos podemos vir juntos e celebrar o logro grande de nosso país, é a hora que nós temos um liderazgo, escolhido pelo povo, de um processo democrático e um liderazgo palpitar palpita um coração yen de devoção para servir o povo e país. É a coisa mais grande que nós por para o serviço de nos povo. y la devoción para servir pueblo y país. El gobernante no pone el pueblo y el país como prioridad, cuando pone otro interés en el momento nan, de la historia de Aruba que no no aba de manera que se decía. Pero en el momento que nos visa, que nos pone pueblo y país en primer lugar, cuando nos saca un poco recursos, cuando nos crea oportunidades nuevo para los jóvenes, nan, renovando nos escuelas, que nos percurece Para não com handicap, ou para não com maleza, ou para nós tomar responsabilidade para dialogar com o partner social, para criar uma base de apoio e sustento nacional para o propósito de grande, momento que tem éxito. É momento que o Arruba tem êxito. E isso é esse momento que nós amamos é nos últimos oito anos. Momento de vim junto. Momento de fazer o capítulo de divisão de nosso país. Momento de que será capítulo também para excluir certo grupo não for de desenvolvimento do de nosso país. Momento não de união, de inclusão, de brasa outro, esse não nasce na Rússia e esse é não nasce na Aruba, é é na Aruba para juntos, de maneira romana e próxima, nos trazer o futuro do nosso país. Pensei que uma eleição é tá importante, mas eu nós podemos confirmar que o dia sina caminho que nós temos para nós. para seguir segura y felicidad de nos hirnendos un día también para nos para que nos y visa nos creador danqui para energía danqui para conocimiento danqui para tu sabiduría que por nos para nos podrá hacer cosas que te taparse imposible posible de nuestro país y aruba a hacer durante el último ocho años y aruba de claro para hacer a través Tem futuro aqui no nos A Ruba está clara e preparada para sobrar de uma base assim forte com o para nos podermos dar uma etapa nova de progresso. Um WAF totalmente novo para o desenvolvimento do de nosso WAF cruzeiro. Um WAF de container totalmente novo para a parte industrial de Aruba. Infraestrutura que mais possível com a cada cam caminhada, nós possamos desenvolver de um na novo de inversão. Para criar trabalho, para criar prosperidade e oportunidade para nos rendermos. Um pensão general para nos concedermos. Um período novo de inversão e crescimento, tal qual temos diante. Um período novo também de compartilhar prosperidade. De danke a nosso criador, para o qual nos temos e pedir a trobe sabedoria e conhecimento, para o qual juntos nos podemos seguir assim para o nosso país. E à noite que nós temos o ponto de 30 dias de raciocínio e escolhência importante aqui, nós pedimos para nos força, força, nos dar guia, nos e sabedoria para nós, por raciocínio e diferença para Aruba, de onde nos estamos. Bendicionar os nossos cidadãos com é força, com é inspiração, para juntos nos procurarmos outro e seguirmos a um melhor Aruba. Que cada uno de nosotros haga uso de nuestro derecho de voto. está algo sagrado, está determina el destino de nuestro país y está es algo también que ahora nos hace correcto, nos cambia la dirección de nuestro país para algo positivo y ahora nos corre el riesgo para hacer de otra forma, nos puede perder hope de lo que nos gana y perder también oportunidad de nuevo que está de nos para el motivo que el trabajo grande ahora así durante el último año. Con gratitud para la confianza, con gratitud para todo lo que nos pone hacer juntos, con gratitud para el trabajo y gratitud también para por servir el país aquí nos drinda elección mañana, con confianza grande que con Dios nos delante nos, como Aruba, no un partido político o un gobierno, pero como Aruba nos salimos y fuerte y nos percurre. Per Aruba per seguire adelante. Amico, rumano, conciudadano, pájase uso mañana in osfoto, la celebrar mañana a e democrazia di Aruba, e un vez más, Aruba lo triunfa e Aruba lo di adelante. Danki, vi faccio una buona noche e buon che Dios bendice a